Nah, you might be. We're about to get a Dragon Ball Z style type of fight. Yes! Actually, out of the doubt, they're in Sword of Light. Oh, here we go! Oh, I'm so like grabbing someone's face is such an Só os membros, né, mano? E quando já virar membro, já vai receber, mano, 300 bilhões de poder em forma de 300 vídeos já, né, cara? Pronto? Além de tudo que eu tô dissipado, animes exclusivos, né, mano? E sem falar que é pancai dos membros, né? É, ele já não usava poder mesmo, ele só usava bancar e porrada, né? Right, agora tá. Quer dizer, ele usava o Genie Sechou, né? Like I feel like Ichigo. Which is like why it gets suppressed when Soul Reaper's like coming out. So if you finish as you're done. Hey, no mind the Soul Scatter. Man, can you teleport? Man, isn't a blast step faster than that? Spiritual pressure. Here we go! That shit ain't faze me. You were right behind me and I saw you. This goes pretty into hard. Not that. Be honest, apparently. Tá muito da hora essa correntinha se lavando na mão. Well, your dumbass thought I could handle it. Guys, this is not the final arc, because this is not the final arc. A espada tem uma parede diferente também. This is the final arc. Tá com uma parede de principal, tem uma bainha maior. Know what a nigga is doing. Nah, you don't want to do an auto talking. You don't want to do an auto talking. That's why I didn't realize the sword was different. Luta de Bleach é sempre assim que começa. Eu gosto, tá? Eu gosto. Isso não é crítica, não. Eu gosto do duelo de espadas, mano. Eu acho bem maneiro. Com animação caprichada assim, né? You think? Oh, ok. That is. Oh, he's right. So cool. With the gloves and everything. On Bato. So that's always tough. But like, obviously, more connected to him. Ele sempre fica falando de mim mesmo, né? É igual você falando de você mesmo na terceira pessoa. Eu ia falar, mano. Isso é perfeito, cara. Você mesmo na terceira pessoa de novo, cara. Stop it! You did the thing Aizen did. That right there. I don't care. He got his sword out of the way. É difícil, né? Porque até no ano passado, né? Now, only you can catch this. Yes, Automaticamente, quanto mais tempo essa luta for passando, mais ele vai ficando forte, né? Teoricamente, né? Vamos ver se o autor vai manter essa ideia da pedra que vai ser feita, né, cara? You finally mad and reacting! Oh, Hydro 90?
Saco, saco. Caraca, vai invocar. Ichigo and Reactors, you not spooking my boy. E a música, hein? It sounds like crack like crack like crack like glass. What's the G, bro? Why that smuggler says it's the worst flag in the game? That was mine. That was my force, Aizen. Because of that, it wasn't you. Ooh. Are you kidding me? Fuck this nigga up! Oh! Shoulder slash! O brilho tem que ter!